Fala, meus queridos! A mãozinha dele. Tudo bom com vocês? Bem-vindos de volta ao nosso canal. Gente, o Bochecha hoje tá meio dodói, gente. Tá, acordou bem gripadinho. Aqui, ó. O carinho dele, gente, é no nariz da gente, olha só. É aqui que ele faz carinho. Ele acordou, gente, com o narizinho escorrendo, um pouquinho de tosse, febre. Aí vamos comprar um remedinho, né, pra dar ele. Aí eu trouxe ele aqui, né, pra ele ver as plantinhas comigo, né, filho? Hein? Ele tá meio enjoadinho, quer ficar no colo, né? Hoje é feriado, tá todo mundo aqui em casa. Tô com um monte de criança, não sei o que eu vou fazer, que desespero. Mas vem com a gente aí, porque hoje o dia vai ser bem legal. Eu tô querendo... Ô, puxa! Aí, pessoal... Gente, eu tô querendo fazer hoje um pé de moça, um doce que eu amo, porque eu adoro amendoim. E já tá todos os ingredientes aqui, eu quero mostrar essa receitinha pra vocês. Muito fácil de fazer, que rende bastante. E eu vou levar vocês hoje pra conhecer a minha cozinha. É simples, mas eu quero dar essa receitinha pra vocês. E vamos mostrar ali como é que tá as meninas depois que eu tirei o sombrite, gente. Porque eu tava com medo de acontecer o quê? De eu tirar o sombrite, o sol vim com tudo em cima delas. E ontem, gente, veio um bom sol, ó. Hoje vocês estão vendo, né? Cedinho de manhã, são 8h45, ó, ó o sol que já tá fazendo ali. Então, isso que me dá raiva, gente. Porque eu tava com o sombrite e não tinha sol nenhum. Eu tirei o sombrite, o sol voltou, né? Aí eu tô vendo se elas vão se adaptar, se elas vão estranhar, se elas vão queimar, né? Enfim, estou vigiando. Mas eu vou mostrando aí tudo bonitinho pra vocês também fazerem aí na sua casa, porque muita gente tem falado comigo que o sol sumiu, né? Entrou outono, né? Tá indo pro inverno daqui a pouco, e o sol às vezes muda, né, de posição e não pega tanto nossas plantinhas, né? Mas, ó, deixa o seu like suculento aí, gente, deixa um like pro Bochecha melhorar, né, filho? Tadinho, tá tão esquisitinho, gente, quietinho. Saúde, filho. Ele fica assim meio quietinho, ele é terrível. Mas quando ele tá dodó, ele fica quietinho, fica até esquisitinho, né, gente? Então deixa um like aí pra gente, tá bom? Que o seu like ajuda o nosso canal a crescer. Não se esquece também de se inscrever se você for novo por aqui, nesse canal. Eu ajudo vocês aí a cultivar cactos, suculentas e plantas. E ativa o sininho pra você ser avisado quando tem vídeo novo no nosso canal, né? Vamos lá mostrar as plantas pro pessoal, Bochecha? Vamos com a mamãe? Vamos lá. Primeiro de tudo, gente, vou mostrar aqui como é que anda o berçário. Olha, aqui é Supreme, já brotou rapidinho, ela brota, né? Aqui é Corvus, olha só, a outra também enraizou. O pessoal falou, mostra o berçário, a gente quer ver como é que tá indo. Então, ó, vou mostrar pra vocês. Ali, ó, Superbum, bonitinha. Essas duas aqui, gente, tem tanta raiz, nada de brotinho, né? Porque acontece, né? Ou é primeiro brotinho ou a primeira raiz, né? Eu torço pra vir primeiro brotinho, né? Mas nessa aqui, eu me dei mal. Quem mais tá brotando também aqui, ó, essas tomentosas. Cadê a outra ali? Ali a outra ali, tá vendo? Vindo com brotinho. As glórias estão todas com raizes e nada ainda, gente, do bendito brotinho. Deixa eu ver se isso aqui tem. Vou botar assim. Ah, ali tá bem pequenininho. Acho que não dá nem pra vocês verem na câmera ali uma mínima folhinha. Que demora que é essas glórias. E olha que elas são folhinhas mais fininhas, né? Não devia demorar tanto. Aqui a Dionísio tá pegando. E eu quero muito, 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 gente, que dê certo. Porque Dionísio e Diamante eu tinha muito, muito azar. E agora tá pegando todas. Eu tenho só uma Dionísio e Diamante ali. Tem quatro pequenininhas ainda, né? Que ela demora um pouquinho mais. Mas o berçário está indo bem. O sol deu uma baixada. Ah, eu vou aproveitar e vou mostrar aqui pra vocês, gente. O meu vaso de prolífico já tá cheião de novo. Eu amo essa suculentinha. E, gente, não está queimando ninguém. Olha só, a Corvus está aqui, ó. A Madiba. A Crispeite aqui deu uma desidratadazinha. Mas também, gente, eu devia ter regado elas há 2 dias. Mas tinha alguns vasos aqui atrás, que são maiores, que ainda estavam, né, meio úmido. Aí eu deixei mais um cadinho para regar todo mundo junto, porque dá um trabalhão, né? Aí aqui tá vindo os brotinhos. Também não queimou o miolinho. Eu tava preocupada que queimasse o miolinho, né, que estava exposto. Mas não queimou. Aqui as minhas Dart Vegas, que eu amo de paixão. Simplesinha, mas eu adoro. Eu tenho só 3. Queria ter muitas mais. Vou ter ainda, vou comprar bastante essa menina. Minha Dionísio, que eu tava morrendo de medo de eu não conseguir cuidar. Tá vendo, gente? As folhinhas estão ali meio com umas estriazinhas. Isso é desidratação, tá, gente? Porque esses vasos aqui,
que são menorzinhos e ficam na frente, eu rego mais vezes, né? Porque eles são mais rasinhos, olha só. Então, eles vão secar muito mais rápido. Ih, o sol tá voltando, gente. É, e aqueles outros lá demoram mais, né, pra secar. Peraí, tô tocando minha campainha. Gente, olha o que eu ganhei. Aqui já tá até algumas vazias, mas tava cheia. Gente do céu, que alegria. Uma vizinha minha veio aqui e falou assim, Val, eu vi você falando num vídeo que você gosta muito de empadinha. Eu trouxe, gente, que vídeo que eu falei que eu gosto de empadinha? Eu falo tanto assim. Eu falei, eu tô aqui tentando lembrar que vídeo, deve ter sido stories, alguma coisa assim. Eu falei, gente, que vídeo é esse que eu falei que eu gosto de empadinha? Eu tô falando de mais, mas olha, que delícia, agradeci tanto ela e já dei as crianças, comi uma. Nossa, que delícia! Aqui, gente, as novatas, essa aqui eu ainda não sei o nome, gente, me ajudem a achar a ideia dessa suculenta. Que coça que eu tô tomando, eu nunca tomei uma coça tão grande pra ganhar, pra achar uma ideia de suculenta. Aqui eu tenho uma híbrida da Midori. Vou deixar uma foto da Midori grandona pra vocês verem como é que é. E eu tô com essa mudinha aqui. Já tá dando bastante folhinha nova, mas ela tá meio enrolada, gente. Demorou um cadinho. O meu cacto, gente, esse aqui. Vou deixar o nome dele passando aí pra vocês que eu esqueci. Olha só o tamanhozão dele. Ele cresceu pra caramba. Nossa, eu tô apaixonadona nele. Quanto que ele cresceu grandão. E ele já até floriu já, tá, gente? Ele já floriu e agora a florada dele já foi. Aqui eu tenho a minha Mayalen, começou a pegar uma corzinha, né? Aí eu tô pensando em decapitar, gente, porque ela tá meio pescoçudinha aqui, ó. Mas eu tava esperando ela dar uma enraizada, né? Porque ela chegou, aí eu tava esperando ela enraizar primeiro, pra depois fazer decapitação. Essa novata aqui também, que eu não sei o nome. Que é isso, Melissa? Olha quem que a Melissa trouxe aqui, gente. Ah, eu trouxe aqui, Liz. Ó, põe no chão. Ele não gosta de cola de jeito nenhum, gente. Acho que é tanto pelo, né, que deve esquentar ele todo. Mas Xoxô não gosta muito de cola mesmo, não. Aí aqui, essa novata aqui também, gente, que eu não sei o nome e que eu tenho que replantar. Mas eu quero comprar uma cuia, que eu quero botar elas na cuia 18. Porque ela aqui tá bem grandinha, tem umas mudinhas embaixo. Então põe todo mundo junto, né? E esse vaso aqui, gente, que eu tava vendo uma foto dele de antes. Eu botei, acho que até lá no Instagram. Vou deixar minhas redes sociais aí passando pra vocês, tá bom? Segue a gente lá no Insta, segue a gente no Face. Também temos o TikTok, tá bom? Essa menina aqui, gente, olha só como que tá bem cheião. Ela é crepúsculo. E eu ganhei não, gente, eu comprei um vasinho dela, né? E eu fiz esse vaso e fiz aquele outro vaso aqui, ó, que eu pendurei aqui, que ele também amou, que aqui tá pegando solzinho. Tá vendo aqui, ó, perto dessas outras, o solzinho já tá chegando lá também. Então, o ambiente aqui ficou ótimo pra elas. E eu fiz esses dois vasinhos, mas eu tava vendo a foto desse vaso aqui, em especial lá no Instagram, gente. Olha só como é que era esse vaso. Tirei até uma foto com ele. Olha como esse menino cresceu, gente. Olha aqui, pessoal. Agora vocês conseguem ver a diferença melhor, né? Olha como ele tá lindão e olha só como é que ele era pouquinho, gente. Eu decapitei ele aqui em cima. Olha, não tem nem como mais ver aonde foi decapitado. Deixa eu ver se eu acho alguma aqui pra vocês verem. Gente, não tem... Não tem... Ah, olha aí. Ih, tá muito lá embaixo. Deixa eu ver se... Olha, tá vendo? Ali tem uma decapitação, ó. E as mudinhas que eu tirei desse vaso aqui... Ali, ó, tem outra ali. Tá vendo, gente? O cortezinho ali. Aí eu fui decapitando, ele foi dando mais, foi enchendo, foi crescendo. E com as mudinhas que eu tirei daqui, eu fiz aquele vaso lá, ó. Que já tá enorme também. Olha só. Ih, gente, só uma lagartixa ali. Que susto. Eu tenho medo não, mas eu assustei. Olha só, gente, como é que ele também tá bem bonito e bem cheião. A crepúsculo, o bom dela é que ela enche muito rápido. Ele tá muito lindão esse daqui. Mas esse daqui, nossa, ele ganha meu coração. Ele tá muito, muito, muito fofo. Olha aqui, deu brotinho também. Eu não tive coragem de tirar. Olha como já tá enorme. Aqui perto do meu dedo. Todos esses brotinhos estão dando. Eu não tô mexendo mais nesse vaso, gente. Tô deixando a natureza seguir o seu curso pra ver como é que ele vai ficar. Gente, infelizmente, meu coração emaranhado, variegata. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Não tem nada. Morreu, gente. Olha só. Morreu. Não tem mais nada nele. Tentei salvar, mas acontece, gente. Tem só uma batatinha ali sobrando. Eu vou botar ela no outro vasinho. Ih, que ventania. Eu vou botar no outro vasinho, ver se eu salvo. Porque esse aqui, gente, infelizmente eu perdi. Mas o outro está lindão ainda. Olhem só. Bem cheião,
dando folhas novas. Ele tá bem bonitão. Deixa eu virar assim, ver se pega melhor. Ah, assim dá pra vocês verem melhor. Olha só como é que tá bem cheião, cheio de folha nova. Ele tá saindo dormência também, então ele tá muito bonito. Ainda bem que ele ficou bem, graças a Deus. Mas, gente, olha, ele tava dando muita flor e muita vagem, tá? Eu tirei algumas, porque ele também tava sentindo. Então, se você vê que seu coração moreado tá dando muita vagem, você tira um pouco, tá, gente? Se você não for fazer semente, então você até tira. Porque a vagem só vai roubar a força da sua planta. Se você não for fazer sementinha, né? Então não adianta nem ter. Vai tirar a força da sua planta, pode até matar ela. Então eu tirei, né? Pra ele ficar mais forte. Dei uma cortada aqui, ó. Tirei algumas... Ele tava mais comprido, né? Aí eu peguei e cortei aqui a pontinha dele. E ajudou bastante. Ele tá lindão. Já esse aqui, né, gente? É uma dó. Mas eu perdi ele. E eu amo, gente. Amo. Tô com o coração partido. Sério mesmo. Eu amo coração emaranhado variegata. Eu tava doida pra ter. Eu comprei uma mudinha lá da JM, Cactos Suculentas. Veio uma muda muito bonita. E daquela muda o vaso foi crescendo, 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 crescendo. E essa cuia aqui, tava aqui mesmo, gente. E, infelizmente, né, eu perdi. Aí é chato, né, gente? Acontece, né? A gente perder planta acontece. Mas eu fico triste quando morre. Perco até a voz. Aqui, ó, pra vocês verem, ó, tem o colar de golfinho. Quem vai lembrar do meu colar de golfinho? Era enorme. Olha só o que eu tô tentando salvar, gente. Só tem esse vasinho aqui. E eu tô na luta com ele, porque não tem outro. E todo mundo aqui tá precisando de uma rega, hein, gente? Meu Deus do céu. Aqui é uma mudinha de melaco que eu decapitei aqui, ó. Deu essas mudinhas. Minha melaco também. Eu também perdi já faz uns 3 meses. Aí só sobrou uma, aí eu decapitei. Pra mim não ficar sem, né? Vou tirar, né, gente, esse pijama, porque, né, já tem que acordar pra vida. E as crianças já estão brigando. Ah, é uma delícia quando tá todo mundo aqui em casa, gente. Porque é uma briga atrás de briga. Discussãozinha boba atrás de discussãozinha boba que essas crianças arrumam, né? Então, daqui a pouco tem que dar um jeito. Já chegou uma ali, ó. O que foi? Tá braba não, né? O outro correu. Olha a cara de monstrinha da Melissa. Ai, que nem penteou o cabelo. Falar, minha mãe vai desnaturalizar. O pessoal vai achar que eu sou desnaturado. Essa menina com o cabelo despenteado, gente. Mas a gente acabou de acordar. Eu tô de pijama ainda. Eu vou tirar e vou arrumar esse povo. Depois vocês vão ver todo mundo bonito. Aqui, pessoal, acabei o estrogonofe, o arrozinho tá aqui. Ah, em que eu fiz? Tô notando aqui que eu não tenho batata palha. Como que vamos comer o estrogonofe com batata palha, né? Mas agora é feriado, não tem jeito. Aí aqui eu já peguei o amendoim pra me fazer o doce, açúcar, um leitinho condensado. Só que também esqueci que não tem manteiga. E hoje é feriado e, né, já... Então vou fazer do meu jeito aqui mesmo. Vai sair tudo certo, se Deus quiser. Aqui eu já vou botando aqui açúcar para derreter. Eu faço uma caldinha com esse açúcar aqui. Vou mostrando para vocês o passo a passo. E depois eu coloco o amendoim. Já comprei o amendoim torrado, mas se for cru também não dá erro, tá, gente? Mas primeiro eu faço a caldinha e vou mostrar para vocês devagarzinho. Pera aí, vamos ligar esse fogo, que nem o fogo liguei. Uai, gente, como que esse menino ajuda, gente? Uai... Tá juntando lixo com a sua irmã, filho. Isso mesmo. Isso. Aí, tem mais lixo aí, Elis? Aí, filho. Olha só, gente. Pena que cresce depois não quer ajudar mais nada nem ninguém, né? A cara da Elis. Teve? Isso. Gente, como meu filho é bonzinho e ajuda a gente, né, amor? Hein? Isso aí. Acabou. Liguei aqui, pessoal, o fogo, ó. Vou deixar ela derreter e vou fazer uma caldinha.
Tá vendo aqui, pessoal? Ó, tá derretendo já. Fogo super baixo, tá, gente? Pra não queimar a sua calda. E vai mexendo no foguinho baixo até ela derreter todinho. Vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, ó, virou a caldinha. A gente joga uma xícara de água. Tô usando a xícara de 240 ml. Quem quiser saber mais certinho as medidas, aí você tem que ir mexendo agora. Se sobrar, gente, ó, esse grumo de açúcar aqui, ó, é normal, tá? Não deu errado. É só você ir mexendo até dissolver tudinho. Quando ela começar a borbulhar assim, gente, ó, vocês já podem colocar o leite condensado. Tá vendo? E vamos misturar. Tô botando um óleo ali pra esquentar, que eu vou fazer uma batata, né? Pra gente comer com o leite... Com leite condensado aí. Pra gente comer com o estrogonofe, né? Porque senão, não vai ter graça. É nessa hora aqui que a gente coloca o leite condensado que a gente também coloca uma colher de manteiga, tá, gente? Como eu não tenho, estou fazendo sem mesmo. No olho. Vai dar certo. Brigadeiro sem leite sem manteiga dá certo, né? Isso aqui também vai dar. Vou botar meio pacote do amendoim torrado. Vou botar só meio pacotinho. Vamos ver se vai ficar bom de quantidade. Qualquer coisa, põe o resto. Não, acho que eu vou botar tudo. Vou botar tudo. Aqui é muita gente. Melhor fazer bastante. Né, gente? Melhor fazer bastante. Melhor sobrar do que faltar. Duvido que sobre. Olha como é que ele tá bonito. Aí você vai mexendo nele, gente, até ele pegar aquele ponto de brigadeiro, sabe? Vou trazer pra vocês aqui. Vou continuar mexendo aqui. Aí eu mostro pra vocês o ponto certo de vocês tirarem. Se o seu amendoim tiver cru, gente, vocês têm que colocar ele junto com a açúcar. Pra ele, sabe, quando a açúcar tava derretendo pra virar calda? Quando o amendoim tá cru, a gente coloca ele junto lá, porque do jeito que a açúcar vai derretendo, ele também vai torrando, né? Mas, engraçadamente, quando a gente for comprar o amendoim, esse aqui que já vem torrado tava mais barato que o cru, né? Então, nos tempos difíceis, né? Vamos por mais barato e também adiantem a nossa receita. Aqui, pessoal, olha, tá quase no ponto. Tá vendo que ele tá começando a desgrudar do fundo da panela? Ah lá, tá vendo? Eu vou mexer mais uns 2 ou 3 minutinhos. E enquanto isso, ó, vou recapitular pra vocês. Uma xícara de 240 ml de açúcar, né? Você vai derreter ela. E depois que ela tiver derretidinha, você coloca aí meia de água, tá bom. Botou a meia xícara de água, você vai fazer virar caldinha. Depois que virar a caldinha, uma caixa de leite condensado. E também você pode botar aí a manteiga se você tiver. Se você não tiver, ó, pode deixar sem, porque ó, o meu tá dando super certo. Depois disso, põe o amendoim. Eu botei um pacote inteiro de 500 gramas de amendoim. Agora tá chegando no ponto aqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês como que eu coloco na forma. Tá vendo? O ponto dele, gente, é igual o brigadeiro. Lembra quando o brigadeiro a gente puxa, ele demora a vir? Tá vendo, ó? Esse é o ponto dele. Aí eu misturo. Quando ele chega nesse ponto, eu deixo mais 1, 2 minutinhos. Mexo só mais um cadinho. E ele, ó, tá nos trinques, tá vendo? Ele não pode estar caindo com facilidade da sua colher, tá vendo? Esse é o ponto, ó lá, ó. Ponto Moisés, que eles falam, né? Que é quando abriu o mar lá. Ponto Moisés, sabia que o nome disso é Ponto Moisés, Alice? Não. É, ponto, se chama Ponto Moisés, que a gente tipo abre o mar assim, né? Agora vamos botar ele na forma. Ele já ia esfriando, porque a gente acaba de almoçar e já come, né? Aqui, ó, eu peguei 2 formas. Peguei essa de pizza também. E passei óleo, tá? Se for passar óleo ou manteiga, o doce já tá aqui. O que que eu faço? Eu pego uma colher e já, ó, coloco aqui, ó. Tá vendo? Deixa assim. Quando esse negócio secar, gente... Ah, é uma delícia. Aí eu uso a colher pra medir, né? Pra render aqui em casa. Porque aqui em casa não é uma benção. Muita gente. Aí eu vou encher todas as forminhas aqui e mostro pra vocês. Aqui, pessoal, olha, deu 2 bochichas. Olha. Deu 2 tabuleiros, tá vendo? Eu uso a colher pra medir. Aí você deixa ele secando aqui na temperatura ambiente, tá, gente? Não precisa botar na geladeira nem nada, não. Daqui a pouquinho ele firma, aí eu mostro pra vocês que eu também vou almoçar, que eu tô morrendo de fome. Batata aqui tá quase saindo, as crianças já estão comendo, só falta eu.
e o Jefinho. Aqui, pessoal, já tá prontinho. Deu super certo. Mas eu aconselho vocês a usar manteiga. Fica mais gostoso ainda, porque eu já fiz com manteiga. Mas se não tiver, dá super certo, gente. Ó, firminho e muito gostoso. Uau, dei uma pausa no vídeo que eu fui ali rapidinho, que uma vizinha me veio aqui me chamar, falando que a outra vizinha tava me chamando. Aí eu fui lá, gente, ela me deu esse caulezinho aqui, ó. É uma raiz de costela de Adão, gente. A costela de Adão dela é enorme, enorme. Aí ela me deu esse galinho aqui. Aí ela me explicou como é que eu tenho que plantar. Só que, gente, eu vou mostrar o tamanho dele pra vocês. Olha só, gente, é muito comprido. Eu vou ter que colocar no chão, mas eu queria colocar num vaso, porque aconteça o que acontecer, eu pego meu vaso e carrego pra onde eu for, né? Aí eu acho que vou ter que colocar no chão, gente, porque até aquele vasão que eu tenho grandão, eu acho que não vai caber, não sei se eu corte. Deixa eu ver onde que tá o vaso. Olha aqui, gente, esse é o maior vaso que eu tenho. Olha só, e eu acho que não vai caber. Ih, não vai chegar nem perto. Olha isso. Talvez se eu cortar, né, e colocar aí, talvez dê certo. Porque eu queria que ficasse num vaso, gente. Porque quando isso acontecer, depois eu pego e vou, porque eu me mudo, né? Toda hora acontece alguma coisa que eu me mudo. Aí, eu já pegava e levava, né? Se eu plantar no chão, vai ficar no chão, né? Gente, vou ter que ver o que eu vou fazer. Não sei se eu planto no chão, aí cresce, eu tiro uma muda, põe no vaso. Me dá uma ajuda aí, gente, me dá uma luz. Porque eu acho que do jeito que tá aqui, vai pegar melhor no chão, sabe? Do que eu enterrar no vaso, né? Ai, que dúvida, mas eu vou plantar, não vou perder, não. Olha, gente, a chuva que vai vir, né? Tomara, né, gente, que eu não reguei as meninas, porque eu tô esperando essa chuva ir aparecer. Quando chove, vocês sabem, né? Eu pego a água da chuva e vou regando todo mundo. Sai foda aí. Pô, sai foda aí que eu tô te vigiando, tá? Menino, terrível. Ele já tava botando a mãozona ali. Se não olhar, minha filha, ele, ó... Pega, ele puxa assim por cima, gente, ó. Por cima e tira. Aqui, ó, elas estão precisando já de rega. Esses daqui eu rego mais mesmo. Aí, como eu queria fazer uma rega só, eu tava esperando os outros, né, ficarem secos também, os grandão. Mas olha essa daqui, gente. Essa aqui é minha sangue de dragão. Ela até tá dando uma fechada. Tá vendo? Pra quê? Pra proteger o miolo do calor, né? Porque tá calor e ela tá sem rega, né? Então a gente tem que dar uma hidratada nela. Vou ver se vai chover, porque a água da chuva é bem melhor, né? Se chover, eu uso a água da chuva. Se não, eu venho e rego normalmente, né? Essa aqui, gente, vocês lembram dela? Tá aqui, piquituchinha, é uma urla pink. Lembra que eu quase perdi essa abençoada aqui? Agora ela danada tá dando certo aqui, ó. Botei ela junto com as lolas. Aí ela tá aí querendo crescer. Essas mudinhas aqui, gente, que nasceu nessa haste floral, eu acho que eu já vou ter que cortar, porque a haste floral tá secando, tá vendo? Ali, tá vendo? Que já está secando. A de baixo ainda tem ali o tronquinho, né? Mas a de cima ali, ó, já secou e já chegou nela. Então, eu acho que eu já vou tirar essa daqui e essa aqui. Essa aqui eu acho que eu vou deixar mais um cadinho. E tem também essa daqui de Milky Way, que eu também acho que eu vou cortar de uma vez. Porque, olha lá, já tá até dando raizinha. Então, eu acho que eu vou tirar. Talvez nem seja muito bom, né, a gente tirar. Mas do jeito que a gente é apressado, a gente pega e inventa de tirar. Olha como esse menino tá todo molhado, gente. Olha aqui, deixa eu mostrar você. Olha como é que você tá todo molhado. Você não tem vergonha não, Aquiles? Você não tem vergonha não, meu filho? Você tá um bagunceiro. Você tá um aprontador. Olha as patinhas dele, gente, toda suja. Aí toda hora eu tenho que ficar limpando o pelo dele pra ele poder ficar em casa com a gente. Mas ele faz uma bagunçada danada. Olha lá, olha aí. Ignorante, ainda vai embora sem falar nada com a gente. Mas vai chover é nada. Vou pegar um balde de água, vou botar pra encher pra me regar as minhas meninas. Porque, ó, já passou da hora e não vai cair chuva, não.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on gente, com o focinho molhado, caçando água pra se molhar. Eu tinha que me preocupar antigamente com o Bochecha, agora é o Bochecha e o Aquiles. Olha só, agora tem que secar esse bobão pra entrar em casa de novo. Next. Bom, pessoal, todas regadinhas, né? 3, 4, 5 baldes, eu acho, depois. Todo mundo regado, todo mundo tomou banho. Vou me despedindo de vocês, tá? Agradeço demais vocês estarem comigo em mais um vídeo. A companhia de vocês. Gosto muito de ficar aqui gravando pra vocês. Mando meu beijo, sintam meu abraço. Até o nosso próximo vídeo e tchau, tchau, pessoal. Till my shadow turns to sun rays. And I...